Pretende-se que este balcão único seja orgânico, no sentido de se adaptar e permitir a incorporação de diferentes áreas da defesa, visando essencialmente os seguintes objetivos: centralizar o atendimento dos assuntos da defesa, simplificar os processos com aumentos de eficácia e eficiência, aumentar a transparência na informação prestada ao público-alvo, incentivar o uso de tecnologias da informação e reduzir custos. Este balcão único tem, a meu ver, a importância, primeiro, de ser o cumprimento de uma promessa do programa de governo. É bom quando nós cumprimos as promessas do programa de governo e, portanto, estava consagrada esta medida que hoje se registra na sua dimensão operacional e visa, para além da dimensão racional de custos, visa facilitar uma prestação de serviços a todos aqueles que carecem de informação na área militar. Quer seja os que constituem hoje a chamada família militar, portanto precisam de saber o que é que são as informações relevantes em relação ao seu estado, os docentes das Forças Armadas, o Dia da Defesa Nacional, um sem número de situações, o regime de recrutamento, toda essa matéria que tem a ver com os atuais militares, mas também com qualquer cidadão que deseja saber que informações pode retirar do âmbito da Defesa Nacional, nomeadamente até para também poder se apresentar as suas candidaturas ao regime de contratados e, portanto, saber quais são as condições em que essa matéria se insere. E, portanto, visa facilitar informação, visa desburocratizar e encurtar a distância para quem está longe de Lisboa poder ter acesso à informação por via virtual, digamos assim, e por isso acho que prestamos um bom serviço quando encurtamos a distância entre o cidadão e a administração.